Oi meninas, tudo bem? Bom, o vídeo de hoje é minha... Roberto já correu. É a minha rotina noturna. Como vocês gostam de vídeos assim, meio bagunçado, nada certinho. Então vai ser a nossa rotina. Hoje é um dia meio diferente porque a gente foi fazer compra, então a casa tá bagunçada. Tem um monte de coisa pra gente guardar. Roberto tá ali, ó. Fala oi, amor. Beto. Dá um tchauzinho. E aí tem um monte de compra pra gente guardar. Eita, você deixou a geladeira aberta. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que é uma nossa rotina numa plena quinta-feira. E acabamos de fazer compra. Então, ó. Tem um monte de coisa, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Vamos lá. O WhatsApp do Roberto deu pane, ó. A gente não consegue falar com ele, eu vou ter que tentar mexer. E a nossa TV pra ajudar, ó, não quer pegar de novo. O Beto vai ligar na net e vai acabar com eles. Não quer ir. Nem o telefone tá funcionando. Sério? Então a internet também deve ser. Porque eu tô tentando aqui entrar no WhatsApp, não vai? Eu acho que deve ter acontecido alguma coisa. A gente já volta. Vergonha. Vergonha do quê? Olha eu aqui, sentada, guardando. Cadê as minhas coisas? Depois. Você falou que pra mim sentar aqui pra me guardar? Aqui, ó. Vamos ver o que eu comprei de bom. Ixi, tá escuro, né? A luz não é boa, Porto. Tem que mudar. Meus vídeos não ficam bons. Você comprou isso aqui antes que a gente tá de dieta? Eu ainda não abri, pode deixar pra fora. Bolachinha de maisena. Meu bebezinho. Pãozinho integral. Pra gordinha aqui. Comprei isso aqui, ó. Capelete de frango. Será que é bom? Não. Você já comeu isso? Deve ser tipo igual espoleto, né? Não. Como não? Cheio de graça. Então, ó, põe aí, ó. Dá pra 3 a 4 porções, ó. Não. Fazendo essa semana que vem pra gente no jantar. Não. Toma, Beto. Não quero. Vai, amor. Põe no congelador? Põe. É no congelador? Vê aí se tá falando no congelador. Não sei, não. Pipoquinha, clube social, integral, tá falando? Hã? Geladeira, né? Rosquinha, que o Roberto adora. Milharina, pra minha dieta. Ai, gente, eu tava doida pra comer esse negócio aqui, ó. De misto quente, ó. Pit Stop. Só que eu vou deixar pra mim comer amanhã. Comprei essas torradas maravilhosas, ó. Da Puma, gente. É muito boa essas torradas. Estou adorando. Amor, e falar nisso, põe uma água no café aqui pra gente. E depois, menina, a gente precisa tomar um cafezinho. Não, eu quero um cafezinho. Para com isso, preguiçoso. Hã? Isso daqui vai ficar aqui dentro? O que, que é isso? Meu suco. Ah, mostra aqui, ó. Meu suco, vira. Suco de hibisco esse. E o outro é? Chia. De chia. Vamos ver se eu vou gostar. Dizem que é bom. Vamos ver. Eu vou continuar aqui guardando. Já já eu volto de novo, tá? Fica aí. Roberto tá bobo, gente, porque a gente gastou R$ 400 de compra
E ele falou que a gente não comprou nada. Eu acho que a gente comprou bastante coisa. Mas ele tá abismado com os valores das coisas que tá ultimamente. Um pacote de bolacha. Que bolacha é aquela que você falou que tava muito cara? Clube Social. Quanto? R$4,00, gente. É aquelas integral, mas integral é caro mesmo. Mas aquela da Pit Stop tava... que? R$2,00 e pouco. Mas tá tudo caro, né? Hoje nada mais é barato neste mundo. Nem a luz, nem a água. Tô aqui, ó, guardando, colocando umas roupas pra lavar. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. A bagunça tá minha lavanderia, gente. O bar já tá ficando sem camiseta. Tá muito escuro, né, gente? Me perdoe. Mas essa iluminação da minha casa não é pra blogueira, viu? Precisa melhorar isso. Eu coloco as camisetas do Roberto de molho. E aí depois eu bato. Ai, quase que eu derrubo o balde. Deixa eu fechar aqui. Qual amaciante vocês usam, meninas? Eu costumo usar o Downy. Eu amo esse aqui, ó. Deixa eu ir no claro. Aqui. Eu amo esse, ó. O azul. Mas tem também o amarelo com rosa, que é de pêssego. Que eu adoro aquele, mas ele tá muito caro. Tá R$9,00. E o azul tá R$4,90. Então, eu uso esse, mas ele é muito bom, gente. Você esfrega, assim, a roupa. Pode tá, você tá, já usou umas 3 vezes. Você esfrega e ela continua tendo o mesmo cheiro. Tipo, o cheiro aumenta cada vez mais, cada vez que você mexe. Então, eu uso esse. E de sabão, eu uso esse aqui, ó. Ariel, só que com Downy também, ó. O líquido. Eu usava antigamente o em pó, né? Só que eu acho que tava sujando muito minha máquina. Aí eu comecei a usar assim. Só que eu não sei se ele rende muito. Mas, se eu for pensar na máquina, ele é melhor. Aí eu ponho duas dessa aqui, ó. Que era do Vanish. Aí eu ponho duas dessa pra lavar uma quantidade boa de roupa. E pronto, e põe uma de Downy, né? Mas meninas, quem não usa, eu super indico. Ele parece não render por causa do tamanho dele, mas ele rende muito, porque eu ponho um copinho só pra uma máquina cheia. Então ele rende bastante. Então eu indico vocês, façam um teste com a roupa de vocês, que vocês vão ver o quanto que é cheiroso a roupa. Porque quanto mais você mete, mais cheiro tem. Ainda mais pra criança, nossa. Fica muito bom. Eu ponho um copinho assim, ó. E jogo na máquina. Minha máquina é aquela de lave e seca. Mas eu só usei uma vez a seca, gente. Porque eu acho que gasta muita luz. Então é só centrifugo mesmo. É aquela que tem uma boca na frente, sabe? Deixa eu mostrar pra vocês. Peraí, deixa eu ligar aqui. Se limpar essa lavanderia. Ó, a minha é assim, ó. Da Electrolux, 9 quilos. Aí já tem aqui o programinha preferido. Só põe e fica aí, minha filha, até antes de tu terminar. Vocês estão não enxergando nada, né? Pronto. Aqui. Nossa. Ô, Beto! Você pegou outro Downy? Não. Ué! Veio 2. E eu nem peguei, eu nem gosto desse aqui. De brinde na minha conta. Deixa eu ver o cheiro dele. Não curti não. Lírios do campo. Vou ver se minha mãe quer. Eu não curti esse não. Me dá alergia. Esse aqui, ó. Da tampa roxa. Ou veio de brinde ou a gente pagou mesmo. Oh, meu Deus, podia ser o meu. Palhaçada. Preciso fazer alguma coisa pra me comer, eu tô com fome. Ó, sempre compro esse. Comprei um lustramóveis que tinha acabado. E agora eu vou caçar alguma coisa pra comer. Gente, vocês não sabem. Quem sabe, na verdade, assim, quem me acompanha no Instagram e no Face sabe.
Eu fui na Starbucks, que abriu no shopping SP Market. Não sei se vocês conhecem, mas quem mora pro lado da Zona Sul sabe. E aí, ó, eu tomei, eu até lavei o copinho, porque eu vou querer beber água aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, peraí que eu tô colocando a tampinha. Sim, ó. Eu tomei o de chocolate. Chocolate. E o do Beto foi de café, né, Beto? Foi de café, o dele. Mas ele não curtiu muito, não. Porque assim, ele tava na dúvida entre pegar café normal expresso, né? Ou pegar... Como é que fala? É... Um desse, um frappuccino, né? Aí ele tava na dúvida, na dúvida, na dúvida. Ele, ah, eu vou pegar um frappuccino desse aí. Aí eu vou pegar o de café. Aí beleza, aí colocou lá o chantilly, né? Na hora que ele viu a mulher tacou gelo, aí que ele lembrou que o negócio era gelado. Ele, putz, eu esqueci que o negócio era gelado. Falei, eu sabia, mas eu pensei que você lembrava que era assim. Não é bom não, gente, o dele é muito ruim. Eu não curti não. Prefiro o meu de chocolate. Próxima vez que eu for, eu vou tomar o chá de frutas vermelhas que a minha amiga Paloma. Paloma Fernandes. Pá, eu vou tomar o que você falou que é bom. E eu vou ver se é bom mesmo. E eu vou comprar, ver se eu gosto. E depois eu quero o de doce de leite, porque eu acho que deve ser maravilhoso. O de doce de leite. Guardando os ovos aqui. O de doce de leite deve ser muito bom, gente do céu. Meu pai. E é isso, eu vou ver o que eu caço aqui pra comer. Ó, a gente comprou bastante Danone, comprei queijo. Tô pensando em fazer uma tapioca pra mim. Tomar com um chazinho. Não sei. Tô pensando. Eu vou terminar de guardar esse ovo aqui. Já já eu volto com vocês, tá? Fica aí. Vou dar uma geral nessa casa aqui. Só assim por cima mesmo. Fio dental. Porque amanhã é dia de faxina, né? Tá uma bagunça, ó. Aqui também tem roupa. Blusa que a gente vai usando na semana, a gente vai jogando ali, ó. Olha aqui. Gente, isso porque não tem criança. Fala pro Roberto todos os dias. Amor, a nossa casa é bagunçada e não tem criança. Imagina quando tiver. Eu sempre fico olhando pro lado errado, gente. Eu tenho que olhar pra cá. Imagina quando tiver criança, como vai ficar essa casa, gente. Quero nem imaginar a bagunça que vai ser. Dá uma organizada aqui. O Beto já tá tomando banho. Vou tomar banho também já já. Não vou lavar meu cabelo porque eu lavei ele ontem. Ai, quase que eu caio. Amanhã eu vou almoçar no restaurante fora com minhas amigas. Eita, agora ficou tudo preto. Vou ver se eu consigo gravar alguma coisa pra vocês. Mas eu não prometo, tá? Se eu conseguir gravar, eu solto aqui nesse vídeo aqui no meio. Mas é isso. Graças a Deus que amanhã é sexta. Dia de uma casa e depois só curtir a vida boa, né? Gente, ai, deixa eu mostrar pra vocês que bonitinho que eu ganhei do Beto. A gente foi lá no shopping. Aí tava, tinha uma loja lá. Tava na promoção, uma loja de... Tipo a papelaria que tem lá no shopping. Aí, ó, que bonitinho. Só que tá escrito assim, ó, mãe, eu te amo. Nada a ver, né? Mas eu gostei do desenho. Eu comprei, ele me deu. Tava na promoção de R$20 por R$6. Muito bonitinho. Aí ele comprou com um amigo dele também. Só que é do Santos, aí ele vai dar pro amigo dele. Deixa eu terminar de arrumar essa bagunça aqui, eu já volto, gente. Que olha, só Jesus na minha vida com essa casa bagunçada, gente. Tá pra nascer alguém mais bagunçada que eu. Gente, eu não sou muito... Minha casa fica assim, ó. Já volto. Vou fazer uma tapioca. Beto quer uma tapioca de queijo e de manteiga. Vou fazer. Você sabe fazer tapioca, gente? Eu não entendi. É muito fácil. Joga um pouco assim. Aí você espalha. Acho que eu joguei bastante. Você espalha e deixa ela
secar, grudar todas as bolinhas. Enquanto isso, deixa eu beber minha água. Pista, né? Parece que nunca vi um copo. Mas é porque é legal o lugar de lá. Eu gostei. Tem um espacinho pra você ficar sentado, bem legal. E vira, ó. Vou colocar a manteiga. Aí na casa. Terminar de fazer aqui, eu já chamo vocês, tá? Fica aí. Aí o maridinho passa a vassoura pra esposa. Enquanto ela prepara o rango. Fiz tapioca pro Beto. E o meu tô fazendo uma... Como é que fala? Pão de queijo de frigideira. Vamos ver se vai dar certo, né? Eu vi no canal de uma amiga... Aí eu quero ver se o meu vai dar certo. Vamos virar pra ver. Desgruda, meu filho. Ficou assim, ó, meu pão de queijo de frigideira. Vamos ver se tá bom, né? Tentei. Até que ficou bom. O meu... Como é o nome? Crepioca, pão de queijo. Mas acho que eu tinha que ter deixado um pouco mais. Na próxima eu aprendo. Porque da minha amiga ficou muito bom. Pelo menos no vídeo parece, né? O meu ficou mole. Mas tudo bem. Agora vamos comer um danoninho. Eu ainda vou tomar banho ainda. Ele adora isso. Você não vai comer o seu não? Como que eu quero provar o seu? Para de ser zoiuda. Ó, mas vai provar isso aqui, ó. De sabor morango e baunilha. Se você não abrir, eu vou abrir e eu vou comer. Tô avisando. Deixa eu pegar pelo negócio aqui que é melhor. Eu tomei banho, meninas. Cadê, amor? Cadê você? Já tomei banho, Beto já deu uma geralzinha aqui em casa. Quer dizer... Mais ou menos, amor. E esse papelado que ficou mais ainda. Ai, minha cabeça tá explodindo. Ai, tá dando demais. Amor, ó, aqui tem mais lixo, ó. Parando o lixinho, que bonitinho, ó. Marido dedicado. Já passei meu creminho do rosto pra dormir. Já coloquei meu pijaminha. E agora a gente vai dormir. Com muita dor de cabeça. Meninas, esse que é a minha rotina mais ou menos noturna, tá? Eu chego, como alguma coisa, dou uma geralzinha na casa. Se desse pra vocês verem a cara que o Roberto fez quando eu falei dou uma geralzinha na casa, vocês iam morrer de rir. Porque ele fala que eu quase não faço essas coisas. Mas eu dou uma geralzinha assim, porque se eu deixar do jeito que eu chego, a casa, ele ia morrer do coração, porque a casa fica muito bagunçada de manhã quando a gente sai pra trabalhar. Aí ele tá pondo lixo ali, porque aí eu, amanhã de manhã, quando eu for trabalhar, eu levo lixo pra ele, porque ele vai no sentido contrário da lixeira. Então é isso, eu vou deitar. Moça, você achou meu remédio? Não. Ah, amor, não tem? Ah, B, tá doendo. Corre, não. Ah, eu acho que não vai ter remédio. Tem esse. Nossa, já venceu esse. Há muito tempo. Ai, eu preciso levar esse aqui. Acabou. Não acredito que não vai ter um remédio pra dor de cabeça pra mim. Ah, mas deu flex demora. Eu vi um aqui. Vamos ver se ele tá bom ainda. Ibu
Ibuprofato. Válido até 5/2016. Vou tomar esse aqui, ó. Dor e febre. Então é isso, meninas. Eu vou dormir, vou tomar esse remédio e eu vou capotar, né, amor? Dá um tchauzinho aqui pros meninos que a gente vai dormir agora. A cara dele. Então é isso, meninas. Essa é a nossa rotina, mais ou menos, à noite. Eu vou tentar fazer uma de dia, mas tem que ser no final de semana, porque na semana não dá tempo, porque eu sou que nem doida de manhã, procurando roupa, procurando coisa pra mim trabalhar. Então é isso, fique com Deus. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse pouquinho de tempo comigo. E é isso, lembre-se sempre de avaliar o vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui pra poder acompanhar outros vídeos. E deixe seu comentário aqui embaixo sempre, que eu adoro responder vocês, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!